Allez-y, allez-y. Thank you. Excellencies, ladies and gentlemen, we shall now ask for a right of reply relating to statements delivered during this general debate will be accommodated exclusively at the end of the general debate. The list of speakers will close in 15 minutes. As it is the practice in our discussions, we shall start by hearing the delegations of the countries concerned. I give the floor to the distinguished representative of Cambodia. Thank you. Next speaker is Brazil on behalf of the community of Portuguese language countries. Firme esse Conselho de Direitos Humanos em nome da comunidade de países de língua portuguesa, a nossa CPLP, e o prazer de proferir essa intervenção em meu idioma português. Senhor Presidente, a boa governança e os direitos humanos constituem um dos pilares do documento estratégico de cooperação da CPLP adotado em 2019, com vigência para o período de 2020-2026. Tendo em conta este parâmetro, a CPLP reitera seu compromisso em apoiar o diálogo construtivo e a cooperação internacional como ferramentas importantes para ajudar os governos a cumprirem suas obrigações de promover e proteger os direitos humanos. Saudamos em especial a relevância de contar com o item 10 da Agenda do Conselho de Direitos Humanos, dedicado aos temas da assistência técnica e do desenvolvimento de capacidades. No contexto do item 10, parece-me oportuna a escolha do direito à educação como tema central do projeto de resolução sobre cooperação técnica e direitos humanos, ora em exame neste Conselho. O advento da pandemia do Covid-19 teve profundo impacto em nossas sociedades, incluindo nos sistemas educacionais. Será oportuno compartilhar boas práticas e experiências dos diferentes países com o objetivo de superar esse desafio, reconhecendo o papel da cooperação internacional na matéria. Registramos, por fim, a comemoração, em 10 de setembro passado, do Dia Internacional da Cooperação Sul-Sul. A cooperação sul-sul e trilateral constitui marco relevante para os esforços internacionais de resposta aos efeitos da atual crise sanitária, seja para apoiar ações nacionais, seja para complementar outros tipos de cooperação para o desenvolvimento em curso. Muito obrigada, senhor presidente. Thank you, Ambassador. Next. Alinha-se com a declaração proferida em nome da comunidade dos países de língua portuguesa. Conforme afirma a Declaração Universal dos Direitos Humanos, os Estados-membros se comprometeram a alcançar a cooperação com as Nações Unidas, a promoção do respeito universal e da observância dos direitos humanos e das liberdades fundamentais. Para isso, a cooperação técnica e a capacitação são fundamentais. A cooperação técnica e a capacitação são especialmente importantes em países que emergiram de um conflito, uma vez que estes estão a reconstruir as suas instituições e a desenvolver as suas políticas nacionais. Pouco depois do fim da missão da paz da ONU em Timor-Leste, que tinha uma componente de direitos humanos, foi criada no meu país uma unidade de assessoria de direitos humanos que funciona até hoje. Senhor Vice-Presidente, para concluir, Timor-Leste elogia o escritório do Alto Comissário para os Direitos Humanos pelo seu trabalho na área de assistência técnica e a capacitação de estamos a OECHR a continuar a colaborar com os Estados e partilha a assistência necessária. Muito obrigado, Vice-Presidente. Thank you. Next speaker is Timor-Leste.
alinha-se com a declaração proferida em nome da comunidade dos países. We align ourselves with a statement delivered on behalf of the community of Portuguese-speaking countries. Os Estados-membros se comprometeram. Member states have pledged to, in cooperation with the United Nations, achieve the promotion of universal respect for and observance of human rights, as well as fundamental freedoms. And for that, technical cooperation and capacity building is key. Technical cooperation are particularly important in countries which have emerged from conflicts, since they are building again, and they also need to be able to develop their national policies. After the end of the Timor-Leste program, which had a human rights component, we believed, we created an Office of Human Rights. Vice President, in order to conclude, Timor-Leste would like to congratulate the Office of the High Commissioner for their technical cooperation and assistance, and OHCHR, we would like to encourage them to continue to work with states in order to provide this technical assistance. Many thanks. Thank you. Next speaker.